Vamos conhecer Santa Rita do Oeste. Santa Rita do Oeste, município onde vive a tranquilidade e a serenidade de seu laborioso povo. O dinamismo e o entusiasmo de seu prefeito, senhor Manuel Ávila, vai a cada dia transformando o município em um dos mais organizados e progressistas do extremo oeste do estado de São Paulo. No campo educacional, a cidade possui duas escolas. A Escola Estadual de Primeiro e Segundo Graus, Professora Maria das Dores Ferreira da Rocha. E a Escola Estadual de Primeiro Grau, de Aparecida do Bonito. O município dá total apoio aos estudantes, tanto do primeiro como do segundo graus. A administração atual preocupa com o problema de moradia, do conforto ao seu povo. Construiu várias casas populares, que diminuiu sensivelmente o número de pessoas que ainda não possuem casa própria. Quanto ao esporte e lazer, o município tem investido constantemente, visando dar ao seu povo momentos de alegria e descontração. As festas do peão boiadeiro e do cowboy constituem verdadeiramente paixão de toda a sua população. Santa Rita do Oeste, através de seu povo que faz do trabalho seu maior objetivo, vive o presente com amor e dedicação e projeta o futuro com certeza profícuo e promissor. A natureza pródiga com o município que é possuidor de belezas naturais. O Rio Grande com suas águas límpidas e suas margens repletas de árvores floridas, onde se destaca o ipê, dão um toque colorido todo especial. À tarde, os pássaros em abundância alegram e dão a musicalidade a todos que têm a felicidade de com eles conviverem. Prefeito Municipal planeja construir, aproveitando suas belezas naturais, um grande parque ecológico que retrate toda a pujança do município, que não sofreu ainda a interferência negativa da poluição. A natureza reina plena e se reina onde a fauna e a flora são protegidas e conservadas e permanecem livres de toda e qualquer ultraje humano. Esta cidade de Santa Rita do Oeste. O pessoal está muito animado, né? Como é que é seu nome? Silvani. Como? Silvani Crema. Silvia. Silvani, você? Flávia. Flávia, elas são de Santa Rita? Elas moram em Santa Rita, não? Moram lá? Moram. Vocês moram lá mesmo? Moramos. Olha que eu quero saber o bairro que elas moram, hein? Vocês moram lá mesmo? O que vocês vão apresentar aqui pra nós? Olha, letra e música de Cláudio Crema e por mim também, né? Fazendeiro Caprichoso. Ah, é? E há muito tempo que tocam juntas? Um ano, mais ou menos. Um ano? Então nós vamos usar esse microfone aqui. Atenção, mais um. Esse aqui do conjunto. Obrigado por ter cedido, né? Pessoal de Cedral cedendo o microfone aqui. Vamos, os representantes da música. Prestem bem atenção, prestem bem atenção. Santa Rita também, para que nosso corpo de jurados possa analisar a letra e a interpretação das representantes da cidade de Santa Rita do Oeste. Cadê as palmas? Eu quero mandar um alô também para o pessoal de São José do Rio Preto, que se faz presente aqui, hein? O pessoal de São José do Rio Preto está aqui no auditório. Levanta o braço aí atrás. Quem está no auditório? De São José do Rio Preto não tem ninguém? Não tem ninguém de São José do Rio Preto? Ninguém nasceu em São José aí atrás? Deixa eu ver, tem um lá, nasceu aqui? Quem mais nasceu em São José? Tem mais uma ali? Quem mais? Tem mais alguém aí? Quem nasceu aqui nesse lado em Cedral? Desse lado aqui, quem nasceu lá? Vamos ver se eu vou descobrir. Nasceu em Cedral? Quem nasceu em Santa Rita aqui? Ah, é? Aqui ninguém nasceu em Santa Rita? Não! Gente,
Nós temos uma promoção aqui dentro do Cidade Show, uma promoção imperdível. Você escreve quantas cartas você quiser e... Sou pinho de boiadeiro, eu gosto da profissão, viajar o país inteiro, pra mim é uma diversão. Participo dos rodeios, tenho fama de campeão. Só temo esta boiada que está sendo consagrada em toda a nossa nação. Equipe verde amarelo, a campeã brasileira, sua fama e sucesso atravessando as fronteiras. Fazendeiro caprichoso é o senhor Walter Pereira. Sua boiada é um tesouro, cada pulo vale ouro. Martinelli! Bom dia, não sei, estamos de volta para a primeira prova de hoje, que é a prova de futebol. Está aqui ao meu lado o Vanderlei, que vai defender para Santa Rita do Oeste, o Davi, que vai chutar para Santa Rita do Oeste, e tem aqui o Alexandre, que vai defender para Cedral, e o Carlos, que vai chutar para Cedral. Então, atenção, que eles vão chutar, são três pênaltis, e você sabe, quem fizer mais, logicamente, ganha. Vamos começar a primeira prova, que é a prova de futebol. Atenção, que vai começar a prova. Vai chutar em primeiro lugar, Cedral. Vai chutar Cedral no gol de Santa Rita do Oeste. Correu, chutou, errou. Um chute e um erro para Cedral, hein? Agora vai chutar Santa Rita do Oeste no gol de Cedral. Vai chutar Santa Rita do Oeste no gol de Cedral. Correu, chutou, é gol de Santa Rita do Oeste. Um chute, um gol para Santa Rita do Oeste. Um chute, nenhum gol para Cedral. Atenção, que vai chutar Cedral, seu segundo chute. Atenção. Correu, chutou, não fez de novo. Dois chutes, nenhum gol para Cedral. Um chute, um gol para Santa Rita do Oeste. Está 1-0, Santa Rita do Oeste está com vantagem. Atenção, que vai chutar Santa Rita do Oeste. Está um chute, um gol para Santa Rita, dois chutes, nenhum gol para Cedral. Correu, chutou. Defendeu o goleiro de Cedral. Foi um chute, dois chutes e um gol para Santa Rita. E foram dois chutes, nenhum gol para Cedral. Atenção, que vai chutar Cedral no gol de Santa Rita. Correu, chutou, é gol. Gol de Cedral, está empatado, tudo igual. Dois chutes, um gol para Santa Rita do Oeste. Três chutes, um gol para Cedral. Santa Rita tem que fazer esse para ganhar. Tem que fazer. Vai chutar. Correu. Chutou. É gol de Santa Rita do Oeste. Ganha Santa Rita do Oeste. Foram três chutes, dois gols para Santa Rita. E três chutes, um gol para Cedral. Bom, Dino Monteiro ganhou Santa Rita do Oeste. A primeira prova de hoje, que foi a prova de futebol. 10 pontos aqui no esporte para Santa Rita do Oeste. E eles devem estar muito felizes. O que você achou da vitória? Isso, a gente fez de tudo, né, para ter uma boa competição e ser feliz no nosso jogo. Ser feliz, olha só, e você? Tá bem. É, foi a sorte, né? Porque, sei lá, nem tem palavra, sei lá. Ele entende de bola, mas ele tem medo do microfone, Dino. Então tá aí, ganhou o Santa Rita do Oeste, 10 pontinhos pra Santa Rita. Daqui a pouquinho eu volto com a segunda prova de hoje, que vai ser a prova de atletismo. Daqui a pouquinho eu volto, hein? Há 18 anos, direto do Túnel do Tempo.